Se você precisar de peças, acessórios, tudo em faróis, lanternas, para-choques, olha, kit de embreagem, tudo para suspensão, amortecedores, você encontra num só lugar. GV Autopeças é na Rua 13 de Maio. Utilize o nosso serviço, tela entrega 0 operadora 33-3277-8600. GV Autopeças, o menor preço da região. Gente, estou aqui na Maxi Chevrolet, do Grupo Multicar. Eu e o Websi. Como é que vai, Websi? Tudo bom? Joia. Sétimo salão do Automóvel TVK, você não pode perder. Está saindo do forno para você. São mais de 3 mil unidades à venda. Gostou, meu? Muito bom. E vocês, como sempre, vão estar lá também. Com certeza. Como sempre. Ficando presença igual da última vez. É isso aí. Vamos começar com os seminovos que nós temos aqui, né, Maxi? Pode ser? Olha, o primeiro carro que nós temos é um CrossFox. Isso, um CrossFox 2003 Kennedy. Por R$33.900. R$33.900, 2003, é isso? Isso, 2003 bonito, completo. Bonito. Não, desculpa, 2005. A 2005 por 33? Isso, bonito. 2005, completinho. Gostei. Aqui eu tenho uma Space Fox. Isso, eu tenho essa Space Fox 2007 por R$34.500. R$34.500, tem choro nela, né? A gente combina. Toda vez é assim, a gente Vamos combina. Vamos lá, Meriva. Meriva 2003 por R$30.150. R$30.150, R$30.150 está aí para você, mas tem churumela também nisso aí, né? Tudo Vamos combinado. Lá, linha de zero quilômetro, é isso agora? Nós temos carros zeros à pronta entrega. Para começar, o que é essa picape S10? Essa é isso? Caminhonete S10 Advantage por R$63.000. R$63.000, espetáculo de carro, show de bola. Aqui atrás da gente nós temos o quê? Um Corsa Classic? A gente tem um Corsa Classic, a partir de hoje, de R$26.000. R$26.000, zero quilômetro, pronta entrega? Zero quilômetro, pronta entrega. Todos os carros aqui, a pronta entrega. Ah, que beleza, então tá bom, o estoque tá bom, né? Tá bom. Lá nós temos o quê? Uma picape... Montana. 1.4, a partir de R$30.400. R$30.400. Vamos mostrar aqui. Essa aqui é a... Essa é a Meriva 0 quilômetros. É um modelo novo. A Joy. Isso, muito bonito. Um carro muito confortável. Pra quem tá pensando no final do ano em viajar pra praia... É o carro do momento. Tá chique todo, né? Por R$44.990. R$44.990. Isso. Você pode aproveitar a linha de financiamento também, não é isso? E taxa, a gente tem taxa especial hoje, convênio com muitos bancos hoje aqui com taxas especiais, viu? Muito bem. E outra coisa, Kennedy, quero deixar bem claro, até o final do mês agora, a gente tem um novo carro da Chevrolet agora, viu? Surpresa aí chegando a... Ah, é? Tá chegando carro novo pra nós? É, o novo Agile. É o novo carro da Chevrolet. Você vai ver de primeira mão aqui no TV Carro? De primeiro, carro bruto. Liga aqui pro Web, se fala com ele do 0 operadora 33. 3271-4004. Muito bem, o celular? 3399-08-8656. É isso aí, Web. E a gente estamos aqui na Avenida Piracicaba, é, na no Ilha show de Araújo. É isso aí. Obrigado você, Web. Uma ótima tarde, tá bom? TV Car, negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. Deixa eu te lembrar. Quer comprar, vender ou trocar aparelho celular? O nome é Supercell. Desbloquear com técnicos altamente treinados e tecnologia de ponta? Supercell, dois endereços. Na Rua Babel Dori, na Avenida Minas Gerais, em Governador Valadares, no centro. Supercell, esse é o nome. De volta com vocês para começar aqui na Ford Brasalto. E eu tenho super ofertas para vocês. Aguenta aí, quer ver só? Chega mais, Hélio, chega mais, Hélio. Como é que vai? Boa tarde, tudo bom, meu querido? Tudo bem. Vamos lá, primeiro carro, Siena. Siena Fire 2008, completo. Esse carro está R$27.990. R$27.990 para esse Siena. Tá valendo quanto a proposta ainda? Tá valendo. Muito bem, vamos lá. Próximo é o Eco Sport Verde, olha que bonita. Eco Sport 0404 XLS, completa com 29 mil quilômetros rodados, com banco de couro e estrivo. Esse carro, excelente procedência. Esse carro está R$30.990. R$30.990 é 2004? 2004. Que legal, hein? R$30.900 e aceita o seu outro carro mais usado na troca, sem problema. Outro carro que eu tenho, Fiat Palio. Fiat Palio Fire 0506 com ar-condicionado. É um carro, esse carro está R$20.990, está aí para você esse Palio. Tem financiamento para ele também. Depois eu tenho outra Eco Sport da cor, é cinza, dourada? Não, ela é prata Riviera, é um Eco Sport 2005-2005 XLS. Um carro também bem conservado, com estrivo, completinho. Esse carro está R$31.990, é esse o preço que você dá? 2005-2005, rapaz, tá barato, tá bom, gostei do carro. Depois eu tenho o quê? É Polo? É um Polo Hatch? É um Polo
2007, completo, 1.6. Carro bastante conservado. Esse carro está R$ 32.990. Para finalizar, mais uma Eco Sport, só que vermelha agora. Essa é XLS 2005-2006, completa também, 1.6 Flex. Essa está R$ 32.990. Que ano que é ela mesmo? 2005-2006. Por quanto? R$ 32.990. Tá barato, hein? R$ 32.990, tá muito barato. Se quiser, tem financiamento para você aqui também, não só com o Banco Ford, mas com outras operadoras também, não é isso? Também, também. E aceita outro carro na troca também, além do zero quilômetro que nós temos também, não é isso? Positivo. Vamos lá, quer falar com ele agora? Então ligue para cá, 0 operadora 33... 3276-5626. É o celular que fala com você ainda hoje. É, operadora 33-8831-0654. Hélio, muito obrigado a você. Obrigado a você. Boa também, tarde, cara. Bons negócios, tá bom? Tô só começando, eu tenho muitas ofertas para vocês. Não desgruda não, fica de olho, porque você está a bordo do TVK. O que negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. Se você precisar de peças, acessórios, lanternas, faróis, para-choques, kit para embreagem, toda a linha de suspensão, tudo você encontra nesse nome, GV Autopeças, na rua 13 de maio, aqui em Governador Valadares. Utilize nosso serviço de teleentrega 0 operadora 33-3277-8600. GV Autopeças, o menor preço da região. De volta com vocês aqui na Beija-Flor Veículos. Ah, Alexandre, como é que vai? Tudo bom? Tudo ótimo, Kenji. O Alexandre está aqui com super ofertas para vocês a partir de agora. Olha o primeiro carro que eu tenho, olha só, é uma picape Frontier. É uma linda Frontier, 4 portas, 4x4, Kenji, completinha de tudo, tá? Carro ano 2003, super oferta, de 50 mil para 43 mil reais, Kenji. Para 43 mil reais, bom preço, bom preço. Ótimo preço. Lá eu tenho o quê? O Honda Civic? New Civic 2008, completão automático, Kenji. Esse carro, ele é o LXS, eu faço esse carro para 58 mil reais, Kenji. 58 mil reais, agora eu tenho um Gol. Gol 2002, 1.0, 16 válvulas, Power, completinho de tudo, Kennedy. Carro está na oferta essa semana, carro por apenas R$ 15.900. R$ 15.900, Peugeot 407. 407, Tibitronic, completinho de tudo, ano 2007, Kennedy. Carro fino demais, esse carro eu faço ele... vou fazer um preço promocional desse carro, R$ 56 mil. R$ 56 mil, tem churumela nisso ainda, né? Golf. Golf 1.6 com banco de couro 2003, muito novo carro, todo originalzinho, carro para R$ 27.900. Voyage. Voyage 2009, básico, prata, Kennedy, carro muito novinho, com apenas 17 mil quilômetros rodados, carro para R$ 30.900, Kennedy. R$ 30.900, aqui atrás da gente tem o quê? É um Gol, é isso? Isso, Gol City, 4 portas, 2008, básico, na cor preta, carro com preço excelente também, R$ 22.900, Kennedy. R$ 22.900, Golf preto? Golf Generation, com banco de couro e ar digital, Kennedy, carro muito novinho, tá? Esse é o Generation 2005, carro por apenas R$ 32.900. R$ 32.900, mas tem financiamento para vocês aqui também. Aqui eu tenho um Corsa Classic. Esse é um Corsa Sedan, ano 99, com ar-condicionado e travas elétricas, carro com manual, chave reserva, nota fiscal, tudo originalzinho, Kenji. E na promoção essa semana, de R$ 16.900 por apenas R$ 15.400. R$ 15.400. Vectra, o próximo carro. Vectra GLS 2.2, 8 válvulas, com ar digital e banco de couro. Carro muito novinho, faróis de milhas, roda de liga leve. Carro por apenas R$ 22.900. Finalizar naquela S10 agora, cabine dupla. S10 4x4, 2.8, na cor prata, completinha de tudo, Kenji. Esse carro eu faço ele hoje, R$ 46.900. Muito bem, ligue para cá e fale com o Alessandro nesse exato momento, 0 operadora 33. É o 3271-5858. Ou pelo celular. 9961-7909. É isso aí. Obrigado, você, Alessandro. Um abraço, Kenji. Bons negócios, boa tarde, tá bom? TVK, negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas.